tá tudo bem. Eu estarei lá torcendo e vendo vocês do pay-per-view, comendo uma pipoca em equilíbrio e jogando Sackboy. Ai, não, come McDonald's, pelo amor de Vou Deus. Vou comer também. Come pipoca, pipoca tem aqui. Ah, mas não tem. Não, tem pra gente não. E jogando Sackboy. Sackboy. Vou jogar pra vocês.